E nesta segunda-feira, e o primeiro mistério, Jesus, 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 e de joelhos. Segundo mistério, Jesus, convertei, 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 Jesus, convertei. Terceiro mistério. Jesus, libertai. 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 Quarto mistério. Jesus, transformai. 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 E terminamos agradecendo. Obrigado, Jesus. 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 E terminando, de joelhos para Jesus, para o problema, de pé, em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém.